São Lourenço da Mata, terra tão sublime, com passado encantador, de feitos tão heróicos, de beleza e de esplendor. Nesta data graciosa, declamarei o teu valor. São Lourenço da Mata, cidade tão querida, em cada canto a história, com a presença dos índios tupinambás, que ficou da memória, declarando aqui meu amor, com essa dedicatória. Banhada pelo rio, o lindo Capibaribe, de exuberante beleza, com passagens deslumbrantes, rodeados de riquezas, sendo assim o cartão postal da nossa bela natureza. Lugar de muitas matas, reservas ecológicas de Itapacurá. Lá foi encontrado milhares de árvores pau-brasil, dando assim à nossa cidade o título de capital nacional do pau-brasil. A cidade de São Lourenço da Mata merece a nossa admiração. Temos a igreja matriz, lugar de muita oração, onde São Lourencense mostra sua devoção. O patrimônio histórico é muito rico, merece ser recordado. Usinas e engenhos e a Arena Pernambuco, um dos mais belos estádios. Essa é a minha cidade, terra com muita harmonia, espelho da minha infância, dona da minha alegria. Será sempre lembrada a inspiradora dessa poesia. No dia 10 de janeiro, vamos juntos festejar 133 anos deste lindo lugar. Assim finalizo, com muito orgulho e prazer, como bom cidadão, na forma de proceder. Ó cidade querida, resta-me somente agradecer. Parabéns, São Lourenço da Mata, pelos seus 133 anos. Sou o Elton e tenho orgulho de morar nessa terra.